Alô, galerinha, você é geração concurseira de qualquer lugar do Brasil. Olha quem está em Fortaleza aqui nos visitando. Prof. Nick, Nicolas Marques, fera de direito penal, para me dar uma super dica de penal para evidente, né, chamado mestre? Qual seria o assunto de hoje? Nós vamos diferenciar o crime de roubo para o crime de extorsão. Lembrando que os dois crimes são crimes patrimoniais, né? Inclusive, são cometidos da mesma maneira, mediante violência ou ameaça, e a pena é basicamente a mesma. Só que a diferença entre o crime de roubo para o crime de extorsão está na participação da vítima. Para que haja o crime de extorsão, a participação da vítima é necessária. Ela precisa contribuir para que o criminoso ele possa ter acesso à vantagem econômica, o dinheiro. Por exemplo, uma pessoa que está em um caixa eletrônico, ela é abordada, ameaçada com uma arma de fogo, e o criminoso determina, obriga que ela coloque a senha, o cartão e saque determinado valor. Nessa situação, o que é que nós temos? A participação da vítima, ela é necessária, pois, como eu disse, ela precisou colocar o cartão, precisou colocar a senha para que o dinheiro saia e o criminoso tenha acesso a ele. Então, crime de extorsão. Já no crime de roubo, a participação da vítima não é necessária, pois caso ela não queira colaborar, o criminoso ele pode retirar a vantagem econômica subtraindo da vítima. Então, essa é a grande diferença. Lembrando, ambos são crimes patrimoniais, ambos são cometidos mediante violência ou ameaça, e a pena é basicamente a mesma. A diferença, volto a dizer, está na participação da vítima. Um forte abraço, estamos juntos com o Colégio Tiradentes. Dica Valeu! fácil e rápida, a qual você vai memorizar, aprender e não vai esquecer. Geração Concurseira, Prof. Nicolas Marcos, Nicolas Marques, antenados 24 horas para deixar vocês sempre super atualizados. Prof, redes sociais. Me adicionem, estou à disposição. Me marcou ali Facebook, né? numa Nicolas Marques foto hoje, também. me marcou numa foto. Quem não tiver acesso, eu estive há muito tempo no Tiradentes, só estou com 2 anos afastado, porque eu assumi um concurso público em Santa Catarina, mas é uma casa que eu tenho muita admiração, muita paixão, porque eu acredito no trabalho que eles realizam, que é a transformação de sonhos. Hoje pude encontrar vários colegas na Academia de Polícia, aprovados no concurso da Polícia Militar, e eu não tenho dúvidas que, seguindo aí as dicas dos nobres professores que fazem parte dessa grande família, o resultado da aprovação é certo. Amado mestre, obrigado. Até mais. Tchau, tchau, valeu.